corte no parto normal é realmente necessário? Então, resgatando o mesmo tema do que é humanizar, né? Humanizar é usar a tecnologia se necessário. Hoje a gente já tem trabalhos científicos consistentes comprovando que não tem necessidade em nenhum parto do uso desse corte, ou seja, da episiotomia. Ou seja, hoje, 2019, um parto que tem a episiotomia não é humanizado, não tem como ser considerado humanizado, porque as evidências já mostraram que não precisa de episiotomia mais em nenhum parto. No dia que eu descobri que aqui você morava, algo mudou em mim.